É realizada neste momento em Presidente Prudente a audiência de custódia do homem preso em flagrante por tentativa de homicídio qualificado. Ele agrediu a mulher com golpes de machadinha. O repórter Rubens Nakato está no Hospital Regional de Prudente e ao vivo conversa com a gente. Nakato, bom dia para você. Qual o estado de saúde da vítima? Bom dia, Jéssica. Bom dia a todos. Olha, segundo o Hospital Regional, a mulher de 35 anos segue na UTI em estado grave. Os bombeiros disseram que ela teve um traumatismo crânioencefálico e também uma hemorragia intracraniana, viu? Ela foi agredida pelo marido de 36 anos, de quem está em processo de separação. Foram dois golpes na cabeça e também um na barriga. A mãe dessa vítima, a mulher, né, contou que a agressão ocorreu numa casa alugada pelo casal e eles estavam brigando ali, né, por quem ficaria com o aluguel. O homem foi até o carro, pegou essa machadinha, voltou e agrediu brutalmente a mulher, viu? O casal, que estava em processo de separação, viveu junto há 15 anos, viu? E após a agressão, o homem ainda tentou fugir, mas foi capturado pela polícia numa chácara em Álvares Machado, cidade vizinha aqui a Presidente Prudente. A mulher tinha obtido ainda uma medida protetiva para que esse homem, o marido, não se aproximasse dela, mas está aí o resultado. Essa mulher está aqui, né, internada no Hospital Regional, entre a vida e a morte. Como você disse, Jéssica, esse homem, o acusado de agressão, está passando por audiência de custódia. Logo mais deve sair aí a decisão se ele fica ou não preso. Volto com você, Jéssica. Enquanto os policiais decidem aí o destino desse autor, a gente fica torcendo pela recuperação da vítima. Obrigada, Nakato, pelas informações. Um ótimo trabalho.